podcast. Pra não tomar o corre, o tempo gostei, falo de revólver, eu sei que posso aguentar. E hoje é noite em Contagem. Tem bebedeira e tem rolê dos skunks. Tem a cerveja gelada que entra na mente. O sentido das coisas muda completamente. São outras histórias, lições de amizade. Esses caras são fodas de verdade. Então lá vamos pro bar. É o que vai resolver. Um salve, mãos e mãos. Um brinde à vida. Saúde pra nós, pra eu e você. Então lá vamos pro próximo bar. Vamos continuar a beber. A vida é muito curta pra não tomar o corre. O tempo perfeito, falo de revólver. Eu sei que posso aguentar. Então vamos pro bar. Tomar o corre, o tempo, o corpo, o falo de revólver, eu sei que posso aguentar.